Praia do Portinho e uma, Estado do Espírito Santo, litoral sul capixaba. Uma praia de águas rasas e calmas. Esta é a praia um pouco mais batida do que uma. Ideal para idosos, deficientes físicos, crianças e quem não sabe nadar. Aqui sim, é o paraíso perdido. PiumaTube, inscreva-se no canal, deixe seu like e venha conhecer Piuma. Você vai gostar. Praia do Portinho, Piuma, Espírito Santo, litoral sul capixaba. O paraíso é aqui. Inscreva-se e receba todos os dias vídeos novos do litoral sul capixaba e outros locais também. Praia do Portinho, Piuma, Espírito Santo. Paraíso perdido é aqui. Venha conhecer. É ainda cedo, gente. Agora, por volta depois de 11 horas, a galera chega. E também a galera que trabalha até as 13 horas, bem depois do almoço. Você vai encontrar aqui música ao vivo, provavelmente a partir das 16 às 22 horas, galera. Sejam bem-vindos. Praia do Portinho e uma Espírito Santo.
Tá vendo, galera? Aqui bate um pouquinho, mas ali, ó, é raso, olha, rasinho. Uma praia bem confortável, tá? E pra quem gosta de surfar na areia com pranchinha, é o melhor lugar é aqui, tá? Só pegar a maré cheia ou virando pra encher, você tem um lugar legal.